Deep Cybot. Scorpion. Soul Chamber. Jamais te suportaria. Está incluindo seu irmão nisso? Que irmão? Round 1. Fight! Jade, Liu Kang. The Hourglass. Sua reputação lhe faz jus. Ele me reflete bem, sim, espero. Só se agir de acordo, monge. Round 1. Fight! Poderia vencer?
Round 2. Fight! Kano, Sonya, calma aí, Soul Chamber. Não pense que eu esqueci que você me usou. Manda ver então, Sonya. Diga adeus pra outra metade da sua cara. Round 1. Fight! Sub-Zero, Jackie Briggs, Wuxi Dragon Grotto, esse equipamento novinho.
Será que ele resiste ao frio? Vamos ver. Round 1. Fight! Demais. Jax. Cetrion. Special Forces Desert Command. O destino foi muito cruel com você. Destino? Eu culpo a Crônica. Eu o proíbo. Round 1. Fight! Fight!
Collector. Kung Lao. Wuxi Dragon Grotto. Round 2, fight!